A seguir, o IBGE identifica melhorias na qualidade de vida dos brasileiros. Na França, o presidente Lula defende o combate à desigualdade, além da preocupação com o meio ambiente. A Volks vale mais. Além do preço reduzido, você tem bônus exclusivo e taxa zero. E ainda, Volkswagen T-Cross Sense Automático por 107.550 e taxa zero. Aproveite! Volkswagen. Confira as ofertas deste fim de semana no Stock Center. Café Iguaçu Abaco, 500 gramas, no Clube 9,98. Leite condensado Italac, 395 gramas, no Clube 13,99. Queijo Friulac, fatiado, 1 quilo, no Clube 29,90. Papel higiênico Atuali, folha dupla neutro, com 24 rolos, no Clube 19,90. Stock Center, preço baixo com um toque a mais. Aqui no Stock Center, seu dinheiro rende mais. Sucessor. Daniel foi escolhido para ser o sucessor no comando das empresas. A sucessão é o poder. E ele vai ser o primeiro a contar pro irmão. O pai decidiu nomear sucessor. Eu vou ser o sucessor, Caio, o sucessor. Traidor. É isso que você é, um traidor. Hoje, Terra e Paixão. A Gaúcha Zona Sul está em Pelotas, com uma programação local feita especialmente para você. Bom dia, Pelotas. Bom dia, região sul do estado. Iniciando mais um Gaúcha Hoje aqui nas ondas da Gaúcha Zona Sul. O jornalista Frederico Feijó apresenta diariamente os programas Gaúcha Hoje e Zona Sul, Notícia na Hora Certa e Chamada Geral Zona Sul. Com a ampliação de sinal, a Gaúcha Zona Sul está presente com mais qualidade na nossa região. Sintonize 102.1 FM ou acesse o aplicativo GZH e fique bem informado com as principais notícias da nossa região. Gaúcha Zona Sul, a tua voz. Um, dois, três. No Kroloff tem oferta bombástica outra vez. Óleo de soja lisa, 4,69. Peito desossado, 19,99. Agulha desossada, 20,98. Paleta desossada, 21,99. Kroloff, sempre fazendo parte da sua vida. Mulheres apaixonadas. César surpreende Laura com um pedido. Aos noivos. Já marcaram a data? Uma coisa de... É, mas não uma coisa a cada ano. Já vi casamento desfeito ao pé do altar, hein? Disso eu estou livre. Olha, hein? Eu espero. E essa notícia deixa Helena sem chão. E o pai vai casar de novo. Hoje, no Vale a Pena Ver de Novo.